rapaziada, meu nome é Zezo Pinto, mas pode me chamar de Zezão. E hoje, minha rapaziada, eu tô aqui na casa do meu amigo, do meu parceiro Reginaldo, que pra tu ver aqui no começo da casa, que já é sem luz pra caralho, que eu tenho que usar a porra de uma lanterna pra poder filmar aqui, na moral. Porque ele me chamou aqui pra casa dele, porque ele falou que vai ter uma morena, que ele vai chamar pra cá, pra casa, pra me desenrolar os caralho. Aí tá aqui, ó, meu parceiro Reginaldo. E aí, meu parceiro Reginaldo, tranquilidade? Já faz um tempo que eu não te vejo, hein? Reginaldo, ele é meio egocêntrico, ele gosta de botar as fotos dele assim, estampadas. Ele é um pouco parecido comigo, porque a gente nasceu do mesmo botão. Reginaldo, eu já não vejo, já deve fazer uns 7 anos, mas ele me chamou pra casa dele, porque ele falou, Reginaldo sempre foi um cara filha da puta comigo, ele nunca me tratou bem. Mas aí, do nada, ele me ligou e falou, chega aqui em casa, que aqui em casa eu comprei uma casa nova, vou fazer uma resenhazinha aqui com você, aqui, ó, tá aqui, ó. Que porra é isso aqui? Não sei que porra é isso aqui, não. E aí, me chamou aqui, aí acabou que eu decidi vir, né, Reginaldo? O que tem que fazer aí, Reginaldo? Go clean to my toilet? Não, calma aí, Reginaldo. Tava falando bem aqui de você, aí tu vem com Go Clean to Toilet. Go Clean to Toilet, ô caralho, porra. Tô aqui na tua casa, rapaz. Tô querendo esperar aqui pra tu ver, pra tu chamar a garotinha aqui pra tua casa aqui, pra nós conhecer, porra. Ok. Aí o cliente, tá. Vou lá. Tá, não. Ele falou que vai trazer a mulherzinha pra nós conhecer, mas aí eu tenho que fazer as coisinhas também, né? Porque ele é todo exigente. E é pra onde que é a toilette? Toilette é pra cá? Toilette? Aqui não é toilette, não. Pra tudo que for fazer dele, ele quer pedir uma coisa, ó. Isso aqui é toilette? Toilette é banheiro, né, toilette? Ele bota a fotinha dele até na porra da cozinha, esse filho da puta. Ele é bem parecido comigo, só que eu sou mil vezes mais bonito. Eu odeio esse... telefonezinho. Fala com teu pai. Ah, então não fala com ninguém, não. Vai ficar aí. Ele sabe que eu sou mais bonito que ele. Daí ele sempre tem... Ai, tu tá de sacanagem. Essa porra aqui é o toilette? Qual é, Reginaldo? Tu tá de sacanagem? Qual é, Reginaldo? Tu zaralhou a porra do banheiro lá, meu parceiro. Tu cagou o banheiro todo, rapaz. Tu quer que eu limpe aquela porra? Tá bom, vou lá limpar. Vou limpar só porque tu falou que vai vir a moreninha. Se não viesse moreninha, eu não ia limpar nenhum, não. Não ia limpar essa porra, não. Tá de sacanagem? Tu acha que eu vou ficar vindo pra casa de amigo meu pra ficar limpando? Merda, puta que me pariu. Tu cagou, foi tudo, hein? Peguei o bagulho, mas não comi não, hein? Fez barulho de comida, mas não comi não, hein? Ah, vamos limpar essa porra aqui, vai. Vamos limpar esse bagulho todo, vai. Quer que eu limpe teu banheiro, eu limpo. Ah, não sei o quê. Ah, tudo a gente faz por quanto você quer comer alguém. Então a gente tem que limpar essa buzeta aqui, a gente limpa, deixa do jeito que ele quer. Ele fala pra limpar, eu limpo. Só visita, não, só visita. Esse pele aqui tá precisando de mais limpeza também, mas vou limpar essa porra não. Ele gosta de tomar banho vendo a foto dele. Isso daí é fetiche. Fetiche, cada um tem o seu fetiche. Não fica julgando o cara só porque o cara gosta de fazer essas coisas não. Cada um tem o seu problema. Ô, caceta de água, filha da puta. Quem é tu, porra? Malaquilas, que porra é essa aqui? Que porra é essa aqui, meu parceiro? Tá de sacanagem me inspirando na porra da porra, rapaz. Ih, caralho, o pescocinho dele é todo flexível, hein? Já pensou em fazer um filme lá do Exorcista? Ô, Reginaldo, tem a porra do Malaquilas ali, ó. Me esperando na porra do bagulho ali do banheiro, caralho, limpando a porra do teu cocô. Que porra que filha da puta tá fazendo ali? Já falei que eu não gosto daquele maluco ali, porra. Aí, cliente, acabei de limpar teu toilette lá. Aí, quero saber se... E teu irmão tava lá, teu irmão é beautiful, teu irmão é bonito. Mas teu irmão, exatamente, teu irmão. Tchau, teu irmão. Eita, falou que teu irmão morreu, mano. Teu irmão não morreu, não. Teu irmão tá vivo lá, o Macalês tá vivo ali, Break de soft drink, ok, tá. Pediu pra me pegar soft drink. Soft drink a gente pega o suquinho pra ele, porque ele falou assim. Ele chegou pra mim e falou, mas o. Filha da puta, tu tá de sacanagem. Aí, meu parceiro, eu sei que tu falou que teu irmão morreu, mas ele não morreu não, pô. Ele tá ali. Inclusive, ele tá na televisão aqui também. Ele tava ali, acabei de ver ele ali atrás de mim, pô. Não vem com essa de que o cara morreu, não. Não vem com essa cara que ele, porra. O cara morreu, porra nenhuma. O cara tô vendo aqui, apareceu na minha frente. Conversei com ele, virou a cabeça pra cima de mim, porra. Tá de sacanagem? Cara, ele fez um suquinho pra tu aqui. Pô, mas aí também é vacilação. Tu me chama pra tua casa. Tu quer que eu faça tudo pra você, faça limpe teu cocô, pegue bebidinha pra você. E eu não sei nem onde que pega a bebida nessa porra dessa casa aqui. Qualquer colinha pra tu? Coca-Colinha. O cara me chama pra casa dele, fala que vai ter mulher. Ah, vai ter mulher, bebida e rock and roll. Mas não, só manda eu fazer faxina na casa dele. Toma essa porra aqui. Ai. Not I tell to my heart. Hã? Não sei, forget. Esquece. Bota pra esquecer. Ai, mas deixa eu ficar que eu preciso falar. Ah. Sim. Fala pra lá, caralho, tu, hein? Fala pra lá, caralho. Tá, mas vamos lá limpar mais coisa lá, porque esse filho da puta me chamou pra casa dele pra me limpar tudo. É isso que eu falo, rapaziada. Se você tá 10 anos sem falar com teu irmão, com um parente, e ele chama pra casa dele, não vai, pô. Porque tu já sabe que é vacilação, pô. Tu já sabe que o cara quer ir, quer que tu vá lá só pra limpar as merda dele. É pra cá que é? Pra aqui? É aqui?
Que porra de porta falsa é essa aqui? Pô, tu tem um quarto só pra perder, filha da puta do caralho, pô. Esse maluco tá morto não, pô. Já avisei, esse maluco aqui tá vivo. Esse maluco tá aparecendo toda hora, rapá. Essa porra da tua casa é mal-assombrada, rapá. Cadê a porta do teu quarto de PC? Cadê o teu quarto de PC? Cadê o teu quarto de PC? Aqui? Aqui. Aí, tu tá de sacanagem, pô, cara. Pô, tô começando a achar que... Reginaldo me chamou pra casa dele só pra limpar a casa dele, não vai ter mulher nenhuma aqui. A gente sai de casa, raspa o sovaco, corta o cabelinho, manda o cortezinho do Jaca. Aí tu fala, pô, vou escovar o dente hoje, porque hoje eu vou conhecer uma morena, hoje eu vou beijar muito na boquinha. Ah, não sei o que, meu irmão, já não me vê... Saúde. Meu irmão já não me vê há 10 anos. Deve estar com muita saudade de mim, pô. Ele deve ter mudado, ele deve gostar de mim agora. Ele falou até que vai ter uma mulherzinha lá pra mim, não sei o quê. Já tô 5 anos também sem beijar numa boquinha. Ah, meu parceiro vai me ajudar, né? Não, chega aqui, o cara me manda pegar Coca-Cola pra ele, me faz limpar a porra do banheiro dele, que ele cagou todo de bosta, mas não. E agora eu tenho que ficar limpando essa porra aqui, ó. Que ele joga leite no chão, Coca-Cola latinha, joga no chão também. Aí, pior, descubro que o irmão dele morreu e eu tenho que ficar aqui aturando o diabo do irmão dele me dando susto toda hora. Eu olho pro lado, tá o irmão dele aqui, querendo comer o meu botão. Pego o negócio, limpo a bunda do maluco, aparece o irmão dele, louco de pó em cima de mim. Vejo num quarto lá fudido, aparece o filho da puta. Os caras não tem respeito por ninguém, não. Ah, vai tomar. Sacanagem, esse cara não para, pô, esse cara não para. Ô, meu parceiro, te falar, teu irmão acabou de falar que tu tá morto, e eu não sei se tu tá morto não, pô, porque tu tá aparecendo pra mim toda hora, querendo aparecer, querendo atenção, tá querendo atenção, pô, tá querendo atenção, enfia uma porra de uma beterraba no cu e ri pro caralho! Ah, não, é uma dentadura, foi errado. Tá, don't trust my brother. Why? Don't trust por quê, pô? I like to base mente. Ah, tu, que é base mente? Fala comigo, que é base mente? Tu falou essa palavra aí, eu não sei o que significa não. What's this problem? Qual é o teu problema? Hã? Qual é o teu problema? Ah, eu tô clinando, tô limpando essa house aqui porque eu vou matar você. Ah, tá de sacanagem que tu vai matar eu. Tu tá de sacanagem, I not trust to you, porra. Tu tá de sacanagem que tu aquele batendo pra cima de mim, porra. Ok. I don't you say drugs. Tu não usa drogas não? Não. Olha, olha pro espelho, otário. É. Entendi porra nenhuma que tu falou não, tá? Entendi nada que tu falou, mas vou seguir meu caminho aqui, porque eu vou falar pro meu irmão, porque meu irmão vai me proteger, porque ele sabe que tu morreu e eu tô indo pro lado errado, né? Ah, então, eu tô indo pro lado certo. E você morreu, você vai ficar tipo, ah, não, tô indo pro lado errado mesmo. Falei que eu tava indo pro lado errado, pô, tá de sacanagem, não conhece a porra da casa do teu irmão, tu? Vou lá falar com o filho da puta, Reginaldo! Deixa eu fechar essa porta aqui, vai, deixa eu fechar. Ai, caceta, essa porta lá tá aberta. Reginaldo, teu irmão tá vivo ainda, Teu irmão tá sem sacanagem lá, pô. Ele apareceu de novo comigo, falou que vai me matar, os caralho. I see you, brother, de novo, tá lá no computador 1. Eu vi. I take relaxation. Ah, não, tô tendo alucinação porra nenhuma não, rapaz. Eu sei que eu cheirei muita tua merda lá no banheiro, mas não tô tendo alucinação não. Esquece, pô, esquece. Bota pra esquecer, vai, bota pra esquecer, fogate. Tá, tem que entrar agora aqui. Pô, essa porra aqui, dá pra desligar a televisão não ou divulgação do caralho? Deixa eu abrir essa porta aqui, porque essa porta aqui deve ter alguma coisa aqui. Aqui não tem nada não, pô. Aqui não tem porra nenhuma não, rapaz. Tem só uns negócios, abajur, caralho, quase. Ai, filha da puta. Tu tá de sacanagem comigo, rapaz. Tu tá de sacanagem comigo toda hora, minha porra, ilhando. Filha da puta, pegou meu irmão da caralho. Filha da puta, pegou o Reginaldo. Puta que me pariu. Filha da puta, pegou o Reginaldo. Cadê o Reginaldo? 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 Tomei chute. Reginaldo, onde tu tá? Não fica brincando de pique-esconde nessas horas, não, rapaz. Tem a porra de um diabo demoníaco que morreu aqui procurando a mim, querendo me matar, porra. Tu quer brincar de pique-esconde nessas horas, porra? Cadê tu, filha da puta? Puta que me pariu, Reginaldo. Cadê você, Reginaldo? Não morra não, Reginaldo. Eu não sei nem voltar pra casa, Reginaldo. Tu falou que ia me voltar, me levar pra casa de... Ah, tá aqui, Reginaldo. Oi, tudo bom, Reginaldo? Tô tomando um banhozinho, né? Pô, nesse calorzinho, né? Tomar um banhozinho. Ai, ainda fala que a gente não lava o pé, né? Ai, ai, deixa eu pegar uma faca aqui, porque mandou pegar aqui knife. Aí a gente pega a faca e vou enfiar no cu daquele filho da puta, que ele vai vir pra cima de mim e eu vou macetar aquele filho da puta no golpe da goiaba. Tu tá de saca... Aqui, faquinha, faquinha. Vem, Valdomiro, venha, Valdomiro. Venha, Valdomiro, que eu vou lhe matar ali. Venha, Valdomiro goiaba. Venha, filha da puta. Venha, seu filho da puta, cadê você? Cadê você, ô filho da puta? Cadê você? Vem aqui, eu vou lhe matar. Vem aqui, eu vou lhe matar, vou lhe pegar, vou lhe matar, vou lhe arruedar, vou lhe tacar essa faca na tua cabeça, tu vai saber demais, porra. Vou mais rápido, né? Porque eu tô indo muito devagar. Vou lhe tacar. Filha da puta, você está aí, né?
Você está aí. Parece que você é só uma assombração, né? Mas quando eu enfiar essa porra dessa faca aqui no teu bucho, eu quero ver se tu vai ser uma assombração nessa caralho, rapaz. Quando eu enfiar essa buceta aqui na tua garganta, tu vai... Fala da puta. Ai! Ai! Ô, seu doutor, tu sabe se o Reginaldo vai ficar bem? Ele tá tendo esse ataque epilético aí desde um tempo já. Eu não sei o que fazer. Poxa, essa voz é minha? Essa voz não é minha não, hein, gente. Ô, doutor, tu acha que você sendo veio, você consegue fazer uma cirurgia com meu amigo? Oxe, acabou? Ah, então a novinha nem vai vir mais.